Quarto Notícias. Oferecimento Unimar EAD. Tradição e qualidade ao seu alcance. Acesse unimar.br. Taust, faz toda a diferença. E Menin Engenharia. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, veio a Marília e abriu a semana do curso de Direito da Unimar, a Universidade de Marília. Uma palestra bastante concorrida que teve como tema o projeto anticrime. Confira. A vinda do ministro da Justiça e Segurança Pública. Sua expectativa para a palestra. Então, Zé Henrique, nós estamos aí numa grande expectativa, já que o ministro, ele está com boas intenções, ele está fazendo um pacote anticorrupção para poder melhorar a segurança pública, não só de município, como do país todo. Eu hoje, inclusive, já ouvi a palestra dele em Bauru, que ele já proferiu a mesma palestra lá em Bauru. Está de parabéns. Nós que somos aí das entidades de classe, estamos muito esperançosos para que ele possa fazer um pacote aí que venha favorecer todo mundo e ver se diminui um pouco essa criminalidade no nosso país. Afinal de contas, a violência e a criminalidade também reflete de forma preocupante na polícia, não, Viana? Reflete, porque a polícia militar, ela vive em função de tudo que está ocorrendo no nosso país, entendeu? A segurança, ela é o agente de segurança que tem que dar segurança à população, ele fica apreensivo por conta de tudo isso que está ocorrendo. Então, tem que ter uma lei mais dura, mais forte, mais rígida, para que o policial possa trabalhar com mais tranquilidade, se resguardar a si mesmo e a população ter segurança também. Acho que é um momento histórico, não só para a Universidade de Marília, mas também para a cidade de Marília. É um evento grandioso, com a presença do ministro de Estado, do senador da República e de 5 deputados federais. Acho que é um momento histórico para a cidade e para a Unimar. E acho que começa uma Semana Internacional do Direito e tem tudo para ficar para a história da universidade como uma das melhores de todos os tempos. Aproxima exatamente a justiça da população, isso é importante. Acho que o objetivo é fazer justamente essa aproximação da justiça com a população e a academia. Esse mix que se busca com essa atividade, eu acho que é importante, como eu disse, para todos nós. Essa presença dele aqui é muito importante, muito significativa, inclusive para a Marília. E a Unimar aí teve essa iniciativa muito louvável de trazer o ministro aqui para dar alguns esclarecimentos. Inclusive, o ministro Sérgio Moro é um baluarte aí principalmente do combate à corrupção, né? Que é isso que precisamos combater para ver se o país segue para frente. Não poderia faltar um evento dessa magnitude. Marília está de parabéns à Unimar por trazer uma autoridade do porte do Dr. Moro para cá. E é uma noite realmente interessante para os alunos e para a comunidade em geral. Exatamente, dá uma base dinâmica para os futuros profissionais da carreira jurídica, não? Com certeza. É um ministro que foi um juiz que revolucionou as investigações junto com o Ministério Público Federal e tem sido muito importante para esse momento político do país. Para nós, a importância é realmente de ver o ministro aqui, poder cobrar dele respostas, né, poder buscar e fortalecer as instituições. A gente espera que a Comissão da Justiça cumpra realmente seu papel e fortaleça ainda mais as instituições brasileiras. Respostas em quê? A fim de que ele possa garantir que as instituições possam ser respeitadas, né? Não só o ministério dele, mas também a ordem dos advogados também ter esse respeito mútuo, que todas as instituições realmente sejam preservadas e que a régua utilizada seja a régua da lei mesmo. Sem dúvida nenhuma, para a cidade, podemos dizer que é um evento memorável. Acho que é a primeira vez que um ministro em exercício visita Marília. Para nós, então, da segurança pública, em dobro, né? Porque ele é um exemplo, um pilar no combate à corrupção e a gente tem que se espelhar sempre nesses bons exemplos. E a Unimar dá também um grande exemplo de estrutura para a sua faculdade de Direito, abrindo a Semana de Direito, motivando, antes de mais nada, os futuros profissionais. Sem dúvida, a Unimar é um exemplo
em todas as áreas, em todos os cursos, e no direito agora cada vez mais se destacando com a pós-graduação, mestrado, doutorado, e agora trazendo o ministro da Justiça para fazer a abertura de uma semana jurídica. Nós, da Unimar, é um momento assim marcante, por dois motivos. O primeiro, receber a visita de um ministro de Estado, principalmente do ministro da Justiça e da Segurança Nacional, tratando-se do ministro Sérgio Moro. É um ministro que, sobre maneira, tem honrado a magistratura. Como cidadão brasileiro, é um belo e dignificante exemplo para todos nós brasileiros. E ter essa satisfação de recebê-lo para dar início à 26ª Semana Internacional de Estudos Jurídicos de nosso curso de Direito. E a oportunidade que nós temos de prestar uma homenagem à Sua Excelência. Nesta oportunidade, nós estaremos otorgando à Sua Excelência o título de doutor honoris causa da nossa casa. Estatutários de nosso regime geral. Marília, 19 de agosto de 2019, doutor Márcio Mesquita Serra, magnífico reitor. Senador, o projeto anticrime passa no Congresso? Ele tem que passar, porque é necessário. O que nós estamos vendo é se relegar a segurança das pessoas a um plano secundário. Tudo que o Moro quer é melhorar a justiça e a segurança no Brasil. Não é como quis o Congresso essa semana de votar um projeto de abuso de autoridade criminalizando conduta de juiz, promotor e policial. Isso sim é uma vergonha. Bem, o projeto anticrime, todo mundo, é claro, quer a melhoria da segurança pública. Na polícia não é diferente. E aí, doutor? Sem dúvida. A polícia, de um modo geral, seja a Polícia Federal, seja a Polícia Civil, Polícia Militar, as forças de segurança pública e de justiça criminal, o que desejam é isso. O projeto anticrime realmente vai nesse sentido, vai nos auxiliar nas investigações, a descobrir os casos, responsabilizar os culpados. Porque se ele conseguir diminuir, já é um grande passo, né? Nós precisamos de alguém que comece. Infelizmente, até hoje, ninguém começou. A criminalidade foi tomando conta. Então, hoje, estamos nesse passo à frente aí com o ministro. Isso é muito importante. Nós vivemos num país que tem um alto índice de violência. E, com certeza, essas 10 medidas serão importantes para nós revertermos esse quadro. Tudo que é contra a corrupção nos interessa, tudo que é baseado em lei, em regramento, nos interessa. Então a OAB de Marília, como toda a OAB e como todo cidadão que me parece ser a maior autoridade interessada, é que se respeite as leis e que as leis possam ser cumpridas. Isso é bom, certamente, para a sociedade, é bom para todo mundo. E a Unimar traz uma grande autoridade para a abertura da sua Semana de Direito. Importante isso, não, presidente? Isso é um marco, né? Realmente tem que dar os parabéns para a Unimar, para a instituição, que traz realmente um ministro da Justiça muito importante para nós. Quer dizer, Marília, que tem tradição de juristas, de advogados, que a OAB é prestigiada, ter um evento desse tipo, abertura do evento desse tipo aqui, para nós é muito grandioso, muito prestigioso. Pois a Operação Lava Jato foram mais de quatro anos de um grande desafio. O pessoal, às vezes, que não era muito favorável à Operação Lava Jato, ficava se perguntando, mas quando a Operação Lava Jato vai acabar, né? Eu fazia mesmo essa pergunta para mim. Era o principal interessado que ela acabasse em determinados momentos. Era difícil, era trabalhoso, era custoso. Tudo isso tem um preço. Eu acho que, apesar de pontuais críticas que podem ser realizadas em relação a ela, houve uma mudança. Nós tínhamos uma tradição de impunidade da grande corrupção, e essa tradição foi rompida. Claro que trabalhar pela integridade é sempre um desafio permanente.
Não existe um mundo ou uma história que simplesmente acaba. Esse é um desafio perene. Mas, de fato, algo mudou no Brasil nos últimos 5 anos, em parte por conta da Operação Lava Jato, da quebra dessa tradição de impunidade da grande corrupção. Muito a fazer, muito a fazer. Muitas pessoas que eventualmente deveriam ter sido condenadas e punidas e que pelos defeitos do nosso sistema de justiça eventualmente acabam escapando, mas muita gente que não se imaginava que um dia podia responder pelos seus crimes perante as cortes de justiça, foi processada através do devido processo e julgado, e vários deles cumprindo as suas penas. Mas no final do ano passado, logo após as eleições, o presidente Jair Bolsonaro, então eleito, ainda não presidente, mas logo após as eleições, me fez o convite de assumir esse cargo do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Confesso que não foi uma decisão muito fácil. Foi largar 22 anos de magistratura, com tudo que isso representa. Não só a história da magistratura, mas, de certa maneira, abandonar uma zona de conforto, pelo menos uma zona de conforto em termos de cargo, para assumir esse grande desafio. Qual foi a ideia? E eu conversei muito bem com o presidente nessa época. Presidente, o objetivo é consolidar os esforços anticorrupção. Isso significa não só avançar mais, mas igualmente evitar o retrocesso. Avançar igualmente no enfrentamento do crime organizado e do crime violento. O Brasil tem problemas sérios. Com os 3 problemas, corrupção, crime organizado e criminalidade violenta. E não raramente os 3 estão relacionados. A criminalidade organizada gera criminalidade violenta, se serve da corrupção para buscar impunidade e, por outro lado, a corrupção impacta a nossa capacidade de formular e executar políticas públicas eficientes para enfrentar a criminalidade organizada e a criminalidade violenta. Claro que o Ministério da Justiça e Segurança Pública tem uma série outra de atribuições, mas o foco era esse, havendo a convergência entre a minha pauta e a pauta do presidente, aceitei o convite, aceitei o desafio e assumi. Doutora Francis, a abertura da Semana de Direito. Sensacional, sem palavras para falar, já era esperado. 26ª edição, mas esse ano nós superamos em todas as expectativas e está aí o resultado. Uma sensacional palestra, um país que mostra um antes e um depois da Lava Jato e que mostra que aqui nós não temos impunidade, né? Então fica aqui também uma lição para os nossos alunos, né, sobre as mudanças que estão para vir e que a esperança de que a justiça tem que prevalecer. Boa noite a todos os ouvintes dessa televisão maravilhosa, TV Marília. Eu quero dizer que nós estamos bastante honrados com a presença do Sérgio Moro, que é um homem que dignifica o nosso país, é o segundo homem da nação, tem trabalhado maravilhosamente bem e veio hoje, num pedido dos nossos professores, abrir essa aula inaugural da 26ª semana. Então nós estamos encantados com a simpatia, com a tranquilidade que esse homem que representa tanto para a nação brasileira a se apresentar aqui na nossa cidade e já se julgar como marinense. Nós agradecemos muito isso aos alunos, aos professores, a vocês todos que estão aqui compartilhando nesse momento, porque é assim que se faz uma universidade.
com um trabalho de docência, com um trabalho de atenção às autoridades e fazendo os cursos de pós-graduação cada vez melhor para que nós possamos fazer o Brasil. Foi uma abertura premiada, né? E a gente viu aqui essa palestra inspiradora. Realmente eu acho que é um gás aí para os nossos alunos, né? Do direito e mostrar que é possível, né? A gente ter um país sério, com a legislação levada a sério, com uma mudança realmente na política do país. A hora que você vê, né, o que a gente viu aqui, realmente assim, a gente sai hoje daqui com um senso de patriotismo mesmo, né? É que de fato a gente pode fazer diferença e acho que isso já está acontecendo, né? A gente sabe que é um processo a longo prazo, né? A gente teve muitos anos aí com a corrupção de fato reinando no país e eu acho que hoje foi um marco para a universidade, né? Poder ter o prestígio do nosso ministro aqui na universidade, nos brindando com a sua sabedoria, com a sua ética e confirmando tudo que a gente vê aí na grande imprensa, que de fato é uma pessoa que faz a diferença. E a universidade dá o exemplo, ela é do povo. Realmente, a universidade ela é do povo e a prioridade são os nossos acadêmicos e nesse evento foi para eles, né? E eu acho que de fato eles são o futuro da nação. E eu acho que é em cima deles mesmo que nós temos que jogar toda a motivação, toda a esperança do futuro melhor.